Que está em sua mão, contigo na bolsa 1 é uma grande emoção. Estar na bolsa 1 é uma grande condição. Quando vejo minha gata, põe a mão no coração. E você aí, você que quer saber quem é a minha gata que eu não posso esquecer? Porém, estou bebendo uma curva muito boa. Porém, estou sabendo que ela anda numa boa. Sou original, curta a bolsa 1, curta a zona leste, zona norte, zona sul. Me convidaram para uma festa no clube da cidade, conheci uma garota com 15 anos de idade. O nome dela na mente já estava gravado. Quando percebi, já estava apaixonado. Apaixonei de repente, como fosse um irmão. A vista não aperta, o importante é a paixão. Leis que convite que está em sua mão. Curtir na bossa 1 é uma grande curtição. Estar na bolsa 1 é uma grande emoção. Quando vejo minha gata, põe a mão no coração. E você?